Mais uma. Tava no rolê aqui. E aí, Rafa? Deu pra assustar ou não? Um pouquinho. E cadê a mão? Mais um pneu Metzeler. Bateu na trave. Ó. Nasceu de novo, Fabião? Oi? Nasceu de novo? Tamo junto. Viu? Pronto pra próxima. Aí, ó. Tá de Big 3 agora. Aí. Lá no Angelo Reina, lá não tem o baçadão assim. Da hora, né? É. Você comprou? É sua? Comprei. Ah. Deus abençoe, pai. Amém. Não, moto bonita, viu? Da hora, né? Deixa eu dar uma volta. Não, isso é minha aperta. Não, se eu sei andar, seu. Eu nem te conheço. Mas eu sei andar. Você cai com minha moto? Não, não vou cair, não. Sou o Tóquio, ó. É os D. É os D. É o Net, né? É. 2011. 10. 10, nossa, errei por um. Mas é moto boa. É. Vai deixar eu dar uma volta, vai. Liga ali, só pra vocês. Só ligar. Cara. Não, hein, velho? Que moto boa, hein?